logística e não encontra em lugar nenhum. Não existe. Não existe uma obrigação milagrosa. Por isso que eu coloquei para ver se ao menos o projeto de lei, será que essa perfeita que está aí, ao menos a partir de um movimento dessa casa, começa a ter um pouco de responsabilidade. Porque eu só vim conversando com um familiar de uma menina de 19 anos, vereador, que se aventurou numa dessas clínicas por aí, fez uma cirurgia, retirou um tumor e morreu em abril aqui em Conceição do Jacuípe. Sabe por quê? Porque não tem assistência. Porque não tem credibilidade para chegar, seja lá onde foi, ter um atendimento digno de ginecologista. Uma grande amiga minha chegou às 3 horas da manhã no dia 1º para poder conseguir uma vaga com mastologista. E mesmo assim não conseguiu. Não consegue ser. Nenhuma especialidade. Uma ressonância 40 dias. Eu coloco aqui agora ao senhor presidente a documentação que, segundo a secretária de saúde, Senaís Lisboa, quando aqui esteve, disse que ia dar o quantitativo de ressonâncias, tomografias, endoscopias, eletrocardiogramas, encefalocardiogramas e ecocardiogramas realizados na Santana. Cadê seu presidente? Ela disse que pegou na sua mão. Todo dia essa conversa. Todo dia é, tá certo. Ah, é segunda. Vamos voltar aqui segunda-feira. E aí eu vou esperar sua boa vontade. Graças a Deus, a gente vai ganhar a conversa, por favor, porque eu não aguento mais. É lá da Ana. Né? Mas tudo bem. Aí, você vê essa situação. O CAP. Vou ao CAPS essa semana. O CAPS não tem medicação. As medicações duram em média 15 dias. O tratamento da dona Sara para o paciente que é acompanhado no CAPS, ele é contínuo. Ou seja, ele não para. Uma pessoa que faz um tratamento de epilepsia é para o resto da vida, na maioria das vezes. Se uma prefeita tem 100 pacientes cadastrados no CAPS e compra a medicação para 50, tem alguma coisa errada. Porque é uso contínuo. É Depakin, é Aldol, é Diazepam, é Clonazepam. As medicações são básicas. E por que não compra? Ou será que está comprando e está desviando? Porque eu sei que isso é um mal feito da Secretaria de Saúde. Já sou recebeu uma denúncia que ela assina as notas. O povo está faltando exatamente a doença, por falta de medicação. Então, as crises convulsivas, tenho recebido várias denúncias. Dizem, inclusive, que a coordenadora é do Rock Pereira de Santana, desse povo forasteiro que pouco se interessa pelo povo do São Januário. Então, acho que realmente a gente tem que investigar, tem que olhar e ir lá, já sim, eu estarei no caso da parte de segunda-feira. Certo? Tirar a nota fiscal, ver que o fato constante essas medicações. Bem, mas hoje eu quero prestar uma sincera, não é agradecimento não, um reconhecimento à equipe do Hospital ACM de ontem. Porque eu acho que a gente também tem que ter, reconhecer os bons profissionais. Ontem faleceu uma funcionária do município, muito próxima à minha família, ao meu pai, certo? Estive lá e vi e reconheci o trabalho excelente da enfermeira, menina extremamente competente e compromissada, dos técnicos de enfermagem, do médico, que esteve ali presente. E eu acho o seguinte, às vezes, com o salário que se tem hoje no município, essas pessoas são verdadeiras guerreiras. O salário do município de Conceição do Jacuípe de enfermeiro talvez seja o menor da região. E assim do técnico de enfermagem. Agradecer também, reconhecer o trabalho do assistente social, vereador Edinaldo. As meninas. Eu acho o seguinte, que independente de qualquer coisa,
Não é? Às vezes o salário é miserável, você está ganhando em atraso. E a pessoa também está muito disposta, às vezes chateada. Isso também não é todo dia que você está com bom dia. Então aqui o meu reconhecimento, sincero e honesto, a equipe que estava de plantão ontem no hospital sem dificilmente eu vou ali, ao diretor do áudio, não é? Que de qualquer forma o rapaz se prestativo e abençoado com as nossas demandas. Certo? Bem, hoje tem uma pauta rica, eu acho que a partir de agora a gente vai de fato poder discutir o orçamento, trazer as emendas e que a gente trate as nossas emendas com carinho, com respeito, sabe? Só a favor do percentual que foi dado no início desse ano, os primeiros 10%, a não ser que exista uma outra conversa com os vereadores. Foi um percentual razoável. Mais de metade do ano, até 10 vezes por ano. Então eu acho o seguinte, dá para fazer. E mais uma vez aqui eu vejo o pessoal de João Paulo. Eu encontrei com o nosso amigo ali, ele disse o seguinte, o livro vai ser lido no documento hoje do João Paulo. E eu não vi a leitura desse documento. Existia a leitura? Eu soube que existia a leitura de um documento específico para tratar exatamente das demandas do movimento de João Paulo. Para que nós, como vereadores, a gente tome uma ciência do que de fato é. Eu não sei se existe uma documentação feita dele. Então, eu deixo aí ao pessoal, se não existe documentação aqui para ser lida hoje. Então, trago as demandas, entendeu? E para a gente poder ver o que é que de fato está.